meus amores, hoje eu tô com um vídeo um pouquinho diferente do que eu costumo fazer aqui no canal. Tô com essa cara de zumbi, num sono, numa tarde muito gostosa. Mas hoje à noite eu vou ter uma festa pra ir. E aí eu preciso me arrumar, fazer cabelo, maquiagem. E aí eu pensei em trazer vocês junto comigo pra acompanhar tudo que eu faço e ficar conversando, lorotando. Então é isso, vamos logo deixar de preguiça, tomar um banho pra ver se eu acordo. E é isso, vem comigo. Eu gosto de começar pela área dos olhos, porque aí se cair alguma impurezazinha aqui, não caga minha pele, né? Então eu vou passar o primer e uma basezinha aqui no olho, só pra dar uma clareada. E aí eu começo a esfumar. Daí agora eu vou colocar o marronzinho aqui no côncavo e vou puxando pra parte de dentro. Então agora eu vou começar a preparar o olho pra fazer o delineado gatinho, ó. Se você não sabe fazer o delineado gatinho, procura aqui no canal, porque eu já fiz vídeo ensinando como fazer o delineado gatinho com o delineador em gel e com o delineador em caneta. E aí agora, com o gatinho pronto, eu vou fazer a pele. Não é pra puxar e empurrar não, tá? É só pra ficar batendo mesmo. É um teste de paciência mesmo, uma terapia aqui, toca, entendeu?
amores, eu espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado do vídeo. Aproveita e dá um like aqui embaixo, compartilha com teus amigos, isso ajuda muito o canal a crescer. Me segue nas minhas redes sociais, então vai lá no Snapchat, eu sempre posto meu dia a dia, no Instagram, no Facebook, em tudo. Assiste os meus dois últimos vídeos e se inscreve no canal se não for inscrito. Então até o próximo vídeo. Eu vou embora porque eu já tô atrasada.